E aí galera, aqui é o David, quer aparecer no próximo vídeo, assim como as pessoas que estão no final desse vídeo, então comenta aqui embaixo o máximo de vezes que você conseguir, eu quero salve. Comenta isso que a probabilidade de você aparecer no próximo vídeo é muito alta. Bora assistir aqui comigo. As aparições pelo mundo se tornam a cada dia um assunto bastante popular, sério e também muito duvidoso. Simplesmente aí pelo fato de termos vários vídeos e câmeras registrando aí por aí aparições de seres sobrenaturais e inexplicáveis. Bom, e no vídeo de hoje você vai conhecer um pouco mais sobre este caso. Conheça agora os 5 vídeos que tentaram apagar da internet. Fantasma de um cachorro. Os pets fazem companhia nos momentos bons e nos momentos ruins. Além de oferecer amor incondicional aos seus donos todos os dias, cria-se aí uma forte relação de parceria. Por essa razão, a partida deles é bastante dolorosa, podendo ser comparada à perda de um familiar querido. E, ao contrário do que muitos pensam, o momento de luto diante da morte de um pet não é algo banal. A superação deste tipo de perda e a ausência pode levar meses ou até mesmo anos. E as lembranças daquele animal permaneceram com o seu dono durante toda a sua vida. E olha só pessoal, um vídeo sinistro flagrou o momento em que um suposto fantasma de um cão morto passou pela cozinha da casa de seus donos. Barry e Christine Kennedy, um casal de 39 anos de idade cada lá na Inglaterra, garante que o seu cão Muttley os visitou durante 2 meses depois que ele foi enterrado. Pois é pessoal. Para provar o fato, eles usaram uma câmera para gravar aí as suas aparições e depois postaram um vídeo claro na internet, né? O fazendo se tornar viral. Muttley apareceu aí nas imagens caminhando, apenas sendo possível ver o que seria o seu vulto. Mas os seus donos, pessoal, disseram que era possível também sentir o cheiro do cachorro molhado. O Anjo da Morte. Pois bem, muitos são os personagens mitológicos criados por mentes incríveis, seres estes que jamais foram vistos. Mas muitas pessoas alegam ter visto esses seres por este mundo afora. Inclusive, gravações são o que não faltam, tá? Mas este vídeo que viralizou nas redes sociais nos mostra aí o que poderia ser o melhor registro aí de um dos seres mitológicos mais famosos do nosso mundo. Aquele ser vestido aí por uma túnica e capuz totalmente preto, carregando consigo a sua gadanha, ou como muitos diriam, a sua famosa foice. Para você que não conhece esse famoso ser, a origem do poder do Anjo da Morte é descrita em um antigo conto persa. Nele, Deus determinou que os arcanjos Gabriel e Israfel providenciassem as porções de terras utilizadas para a confecção de Adão. A dupla, entretanto, falhou. Foi Azrael quem conseguiu encontrar a matéria-prima para o primeiro homem. Dessa forma, ganhou o poder de separar o corpo e alma de cada ser, ganhando a função de Anjo da Morte. A história aparece com uma versão semelhante na mitologia islâmica. Nos textos sagrados do Alcorão, o anjo é chamado, porém, de outro nome. Significa literalmente Anjo da Morte. As escrituras ainda explicam como ele é capaz de descobrir o nome dos mortos. Assim que o fim da vida de alguém se aproxima, Deus lhe envia um nome. Assim, ele começa as preparações da morte, separa a alma do corpo e a entrega para Deus. No vídeo que viralizou aí na internet, pessoal, você pode identificar uma mulher acompanhada numa motocicleta, a qual percebe que o condutor está dirigindo aí de maneira bem veloz, perigosamente rápido. Ela vinha gravando todo o percurso e mal podia imaginar o que encontraria mais tarde ao ver o seu próprio vídeo, algo extremamente assustador. Podemos ver uma figura estranha que se materializa entre as árvores na gravação. Ao aumentar o contraste do vídeo, podemos então visualizar melhor esta criatura. Alguém vestido no que parece ser uma túnica e um capuz preto, correndo em direção à pista. Pois é, pessoal. Muitas pessoas que viram esse vídeo alegaram que ele realmente é o Anjo da Morte e ele sim estava ali, correndo ou talvez esperando aí por algum acidente. Fantasma de guerra. Após 157 anos da famosa Guerra Civil, o americano Greg Ewing, de 46 anos, que mora lá em Nova Jersey, resolveu viajar para Gettysburg, lá na Pensilvânia, para aprender aí um pouco mais dessa histórica batalha, que inspirou o filme de super-herói. O que ele não imaginava é que voltaria da jornada também com conhecimentos sobrenaturais. Junto de seu tio, Greg visitou o famoso campo da Batalha de Gettysburg, que durou 3 dias, onde estima-se que cerca de 50 mil soldados tenham sido mortos. Foi no local que ocorreu o combate com o maior número de vítimas da Guerra Civil Americana. Hoje, o antigo campo de batalha é um lugar histórico e também um ponto turístico aí mal assombrado dos Estados Unidos. Ao retornarem do local à noite, os visitantes estavam registrando as últimas imagens do campo quando foram surpreendidos pelas aparições de 2 fantasmas. Ao chegarem em casa, tio e sobrinho pararam com calma para analisar aí as imagens em seu computador. Ao rever a aparição, Greg disse que sentiu uma sensação muito estranha, como se algo ou alguém estivesse pedindo para ele voltar ao campo.
Nos comentários do vídeo postado pelo New York Post, alguns céticos garantiram que os espíritos são apenas duas manchas no para-brisa do carro. Outros, contudo, acreditam piamente se tratarem de um caso de aparição sobrenatural, pessoal. E é claro, tem ainda aqueles que não acreditam e nem desacreditam. Motel do Palhaço. Muitas pessoas têm medos de vários tipos, mas um deles é bastante comum, o medo de palhaços. Na cidade de Tonopah, em Nevada, lá nos Estados Unidos, existe um hotel repleto de palhaços. Chamado de The Clown Motel, este aterrorizante hotel funciona há mais de 20 anos. Se você ousar se hospedar lá, mais de 500 palhaços estarão na recepção esperando por você. Uma coleção variada aí de palhaços decora o hotel, desde felizes a macabros. Mas não são só os palhaços que dão medo, tá? The Clown Motel fica ao lado do cemitério de Tonopah. Pois é, pessoal, uma hóspede chamada Laura H. pontuou aí que a equipe que trabalha no hotel é prestativa e ainda oferece um quarto com visão para o cemitério para aqueles que estão em busca aí de algum fantasma. Para quem tem medo de palhaços e fantasmas, certamente este não é o melhor local para se hospedar. No lobby do hotel, há um palhaço em tamanho real sentado em uma cadeira, dá pra imaginar, pessoal? O Clown Motel, além de ser motivo de investigação por parte de várias equipes de reportagens dos Estados Unidos na tentativa de procurar por supostas evidências de atividade paranormal ou sobrenatural relacionadas ao local, frequentemente também recebe a visita de investigadores amadores que se aventuram em passeios pelo local e altas horas da madrugada em busca de atividades paranormais. Caso aí para os nossos amigos Sam e Dean Winchester, né, pessoal? Em uma destas investigações, ao anoitecer, eles sentaram ao lado de um enorme palhaço, que muitos afirmam se mexer sozinho. Pois é, para tentar aí se comunicar com possíveis presenças que assombram aquele local. Infelizmente, nada acontece. Desapontado, os investigadores começam a recolher os seus equipamentos para irem embora. Só que então, isso acontece. Pessoal, esse foi mais um vídeo aqui do canal pra você. Não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, fortalecer com o crescimento do canal. Compartilha esse vídeo com seus amigos, sua mãe, seu pai, sua tia, com quem você achar que esse conteúdo é interessante. Eu adoro muito fazer vídeos assim de coisas sobrenaturais pra vocês. Então é isso, não se esquece de se inscrever se ainda não é inscrito e até o próximo vídeo aqui do canal Universo Curioso.